Neste vídeo, eu vou te mostrar tudo o que eu sei sobre as três espécies de palmeira de Madagascar que nós temos aqui na fazenda. Olá pessoal, meu nome é Neri, aqui da Fazenda Suculentas. E hoje eu quero te mostrar, ou pelo menos te contar, da minha experiência sobre palmeira de Madagascar. Todos os cuidados, o crescimento delas, onde é melhor plantar, se ela gosta de sol, se ela gosta de sombra. Vem comigo que eu vou te mostrar como é que funciona essa maravilha, esse Paschipodium. Paschipodium, que vem do grego pache, é grande, e pódio é pé, ou pedestal. Então é realmente, é um pé grande, né? Eu vou mostrar para vocês como é que eu lido com elas aqui na Fazenda Suculentas. Vamos comigo lá na produção. Aqui estamos na parte da loja, onde eu tenho as espécies de palmeira de Madagascar. Onde eu tenho todas as espécies que a gente vende aqui na fazenda. E, consequentemente, a gente cultiva elas para vender ou também para o nosso jardim. Que é muito importante que o cliente veja como é que ela fica depois de adulta. Como é que ela cresce, como é que ela se desenvolve, como é que ela se vira aqui na fazenda. Que aqui a vida dela não é fácil. Então a gente não é que a gente não cuide direito, é que a gente gosta de deixar ela no tempo, no sol, na chuva. E isso requer uns pequenos cuidados, umas dicas aí que eu quero passar para vocês. Vou começando agora, quero mostrar para vocês a palmeirinha. Aqui ela tá pequena, ela fica maior assim, ó. Depois eu vou mostrar como é que ela fica... vai crescendo, né? Essa é a Lamerei. Lamerei, ela tem a folha mais larga e mais verde, bem mais larga e bem mais verde do que a parente mais próxima dela, que é a GAE. É mais azulada, tem uma fita no meio bem rosada. Essa é a Lamerei, desculpa. E aqui a GAE. E aqui tem um Paschipodium. Esse é o Sandersea, que é lindo. Serve mais para fazer aqui, pelo menos no Brasil, a gente vê eles muito fazendo quase que um bonsai, assim, porque ele não fica uma árvore muito grande, que a gente saiba, né? Acho que na natureza deve ser uns exemplares bem maiores, né, Guilherme? Vou mostrar uma foto aí pro pessoal aí. O Sandersea é muito lindo, mas ele é pequeno, ele forma quase que um bonsai, assim, natural. Mas é lindo igual, e só que ele tem uns espinhos mais acentuados, né? Bastante grandes e dá um pé bastante grosso. Mas é lindo, é uma planta linda, mas para dentro de casa, assim, eu aconselho. Para onde tenha bastante luminosidade. E essas outras palmeiras, como a Lamerei, ela começa pequenininha. Eu consigo fazer ela sempre só através de semente. Não consigo fazer ela através de mudas. Pelo menos aqui na fazenda eu não consegui. Então é através de sementes. E aí, à medida que ela vai crescendo, a partir de um porte desse tamanho aqui, mais ou menos, eu já planto ela na rua. Já planto ela na rua, no chão, que eu quero dizer, né? Num local de matéria orgânica mais forte que o normal. Não uso drenar muito o chão dela, que é para ela se desenvolver rápido. E ela se desenvolve muito rápido. Em 2, 3 anos, uma palmeira dessa aqui triplica o tamanho, no mínimo. No mínimo, ela vai ter ela de um metro e vinte em 3 anos, se tu colocar numa terra boa, e que ela pegue bastante sol, e bem molhada, bem regada, assim. Ela não é dessas de apodrecimento fácil, não. Essa aqui gosta de chão mesmo, porque ela bota muita raiz, muita raiz. Ela se enraiza com facilidade e cresce muito rápido. Se adubar, então, nem se fala. Se adubar... Então, esta aqui é linda, tanto quanto esta aqui, que é a GAE. São lindas iguais, crescem iguais. Eu tenho... Eu não que eu goste mais, mas eu tenho uma preferência maior pela GAE, porque ela dá um... Eu acho, pelo menos, né? Eu gosto, assim. Vocês vão ver as fotos que o Guilherme vai conseguir. Vai conseguir as fotos, Guilherme? Dessas palmeiras, no habitat dela natural, lá na ilha de Madagascar. Os pés dela, como é que eu vou dizer? O tronco dela.
E eu acho que a GAE é mais bonita, assim, é mais um tronco maior, isso é espetacular. E aqui eu tenho já formando também um tipo assim de um garrafão, sabe? E aí, mas ela forma isso na rua, no chão lá. Não vai ser dentro de vaso que vocês vão conseguir fazer com que ela cresça no seu esplendor dela. Claro que fica muito linda dentro de vaso também, eu vou mostrar para vocês uns arranjos que a gente tem feito. Mas o ideal é plantar no chão. Aqui então, esses dois tipos que eu planto no chão para virar árvore aqui na fazenda. A Lamerei e a GAE. A Sandersi eu uso mais para arranjos, para bonsai, também é linda. Dá uma flor branca, logo em seguida ela dá uma flor branca, linda, linda, linda. E eu acho que nós vamos lá para a rua para mostrar para vocês como é que elas se criam na rua. Vamos lá comigo? Estamos aqui na rua, no nosso jardim, onde eu tenho em dois lugares elas plantadas, assim. Dois lugares mais estratégicos que eu tenho. O único senão que eu tenho com ela é em relação ao inverno. Em relação aqui no Rio Grande do Sul, vocês do norte do país, ou a partir de São Paulo para cima, não tem esse problema. Mas aqui no Rio Grande do Sul eu procuro cuidar um pouco da posição que eu planto ela aqui na fazenda por causa da geada. Principalmente a gente chama aqui a tal da geada preta, que é um dia que vem um vento muito frio, quase que sempre abaixo de zero, e vem um vento queima, se chega a queimar. A gente chama de geada preta. Eu perdi uma vez, uns 4 anos atrás, ela era bem grande, maior que essa aqui, e deu a tal da geada preta, me matou a minha palmeira. Mas ela estava num lugar lá na minha casa, onde pega um minuano muito forte, o nosso vento aqui, minuano, muito forte, que ele chama de minuano, né? Que ele vem do sul, vem aí da região da Argentina aí, vem com uma força tremenda e é frio mesmo. Mas aqui ela vai se dar muito bem, porque aqui ela está protegida das estufas, então não vai ter problema. Aqui elas já passaram o inverno comigo, perderam todas as folhas, agora estão crescendo todas as folhas de novo. Aqui eu tenho uma Lamerei, que agora que começou, tu vê, nós estamos em dezembro, ó, agora que vai vir uma copa linda, linda, com 4, 5 mudas na copa, vai ser linda essa planta. E aqui eu tenho uma GAE também lindíssima. E na frente de vocês aqui, uma Lamerei que era cheia de broto. Por isso que eu escolhi ela assim, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 brotações lindas, lindas, que estão se criando. Esses dias estava sem folha nenhuma, agora já tá aí cheia, já repleta de folhas. O que que eu faço? Eu uso aqui nos dias de chuva, no pé dela, já vou fazer isso pela segunda vez nesse verão, adubo. Adubo NPK, aquele adubo preto que eu falo sempre, um adubo NPK normal, que vocês podem comprar na pecuária, aí o adubo 5-10-10, 10-10-10, 20-10-10, não importa. Use um adubo NPK, use na base dele, coloque assim, mais ou menos, aqui tem um fio da, ó, mais ou menos assim, ó. Faz ao redor dele assim, larga o adubo, que nos dias de chuva principalmente vai descendo para as raízes e ela vai aproveitar muito bem. Vamos ali que eu vou mostrar um sonho meu, que esses dias eu fiz até um vídeo sobre um jardinzinho que eu fiz, como é que eu faço para montar os jardins, e eu uso ela em jardins também. Vamos ali comigo ali que eu vou te mostrar agora. Aqui eu tenho a composição dela, que a gente fez o último vídeo do YouTube, com ela no, numa bacia. E para vocês terem ideia, eu não vendi essa bacia, mas teve aqui um cliente nosso que veio e comprou uma bacia, comprou 3 cactos, mais uma palmeira, levou para casa e montou. Ficou lindo o jardim dele. Ele fez uma montagem e colocou perto de uma piscina, eu acho que foi, mas ficou lindo. Eu tenho até foto aí para mostrar para vocês, se o Guilherme, se nós achar que eu já mostro aí que um cliente fez o nosso aí, ó. Veio aqui, comprou e fez o mesmo vaso que a gente fez aqui, ficou muito lindo. Para isso que servem as palmeiras, ó. Claro que ela não vai crescer tão rápido plantada dentro da bacia, mas ela cresce também super bem, porque aqui tem um bom volume de terra, é só ir adubando que ela vai crescendo. E agora eu vou mostrar umas outras que eu tenho ali, que é no lado do prédio da loja aqui, como elas estão lindas e como é que elas estão ficando. Vamos lá comigo. Aqui nesse jardim que está do lado da loja da fazenda, o nosso frio vem daqui, ó, dessa parte aqui, que está então protegido pelo prédio, não vai pegar frio. Já passou um inverno bem, bem rigoroso, que foi esse ano, mas olha aqui, pessoal, como é que está ficando, ó. Muito rápido o crescimento. Eu plantei elas bem pequenininha aqui, bem
bem pequenas. Eu acredito que vou mostrar para vocês o tamanho delas. Eu vou trazer uma dali, vou mostrar o tamanho que eu plantei elas. Eu trouxe aqui, ó, para mostrar para vocês, ó, o tamanho que ela era mais ou menos. Eu acho que era até um pouquinho menor. E essa aqui já é uma planta grande. Essa aqui eu tenho para vender na loja física. É toda curvada e vai sair um monte de muda aqui na frente. É ótima para usar tanto num jardim quanto numa bacia grande. Claro que para entregar pelo site, que é www.fazendasuculentas.com.br, para entregar pelo site a gente vende a menorzinha, porque senão o frete sai muito caro. Daí vocês vão se arrepiar. Então vamos aqui, ó. Eu tenho ela assim, mais ou menos há um ano e... Não dá um ano e meio atrás, foi plantado esta aqui, uma terra bem boa. Às vezes eu esqueço de molhar, e aqui na frente a gente acontece isso muito, da gente esquecer de molhar, mas a gente procura molhar 3 em 3 dias, uma vez por semana, eu molho esse jardim todo aqui na frente. Uma vez por semana, vamos dizer assim. Se eu tivesse molhado mais, caprichado mais na regra, ela estaria maior, garanto para vocês. Mas ela está num, tu vê, é um jardim grande, é um jardim de uns 50 centímetros, e no chão não tem nada aí, né? Não tem nada trancando embaixo aí, para ela poder se enraizar e baixar além disso aqui, né? Ela pode ir realmente para a terra, né? Então vocês têm uma ideia, não tem problema de dar bastante raiz, mas não é aquelas raízes que nem tem o ficus e aquelas outras árvores que saem aquelas raízes grossas que vão entupir até o vaso lá no banheiro, sabe? Não, não tem problema, dá bastante raiz fina, dá bastante raiz fina. Mas raízes, não é aquela loucura de raiz que nem o ficus, é uma raiz mais tranquilona, não tem problema, não vai mexer na estrutura do teu prédio nem do teu jardim. Pode plantar sem medo, que é uma planta maravilhosa. Eu tenho esses exemplares aqui, que é da Lamerei. E tem aqui uma GAE linda também que eu quero mostrar para vocês. Está aqui, logo aqui atrás de mim. A gente plantou três dela. Bom, vou aproveitar e mostrar um sem espinho. Está crescendo lindo aqui. Um mandacaru sem espinho. Lindo, lindo. E aqui eu tenho ela. Ela bota uma garrafa. Eu chamo uma garrafa. Uma base linda. Essa aqui eram menores, bem menores. Que aquelas que eu mostrei para vocês quando eu plantei aqui. E ela tinha já essa diferença aqui de tamanho, e ela cresceu muito nesse último ano aí. Eles estão aqui plantados aqui, não dá um ano e meio. Para vocês terem uma ideia, a fazenda vai inaugurar, vai fechar um ano de inauguração daqui a 30 dias. Dia mais ou menos, 5 de fevereiro foi quando nós inauguramos. Nós plantamos aqui uns 30 dias antes, está um ano. E olha o tamanho delas, que lindas, né, pessoal? Ah, é uma planta assim, custo-benefício. Vocês não vão se arrepender de plantar na casa de vocês. E é uma planta exótica. É quase que nem aqueles que se fala muito, os baobás. Mostra a foto aí de um baobá aí, o Gui. É quase a mesma coisa que um baobá. Eu, para mim, é muito mais fácil de encontrar, mais fácil de plantar e mais fácil de cultivar. Acho que ela cresce mais que o baobá. E aqui atrás eu tenho a minha top, a minha grandona. Que eu acho que ano que vem já vai no próximo verão, já vai nos presentear com a floração, com a flor branca, linda, linda, maravilhosa. E, consequentemente, vamos tirar semente para começar o cultivo aqui através de sementes. Então, pessoal, vou só passar os carros aí, que aqui é movimento é incrível. Não sei se vocês gostaram, mas é sobre palmeira de Madagascar. É uma planta maravilhosa, que é importante vocês... Quem quer ter um jardim lindo, não pode deixar de ter uma palmeira de Madagascar. Ela é maravilhosa, fácil de cuidar, não tem ataque de fungo, não tem ataque de praga. Ela é espetacular. Gostaram? Se gostaram, deixa o Bitão. Se não gostaram, deixa o Vunibaldo, mas esquece o Vunibaldo. Estamos aí firme para mostrar para vocês. Se vocês tiverem alguma dica aí ou querer saber de alguma outra planta que a gente conheça, a gente faz questão de mostrar para vocês também, tá? Muito obrigado, pessoal!